Bom, pessoal, esse vídeo aqui é para ensinar vocês como resolver o problema do Olympus Tube rangendo. A gente sabe que com o tempo ele passa a apresentar um barulho, tipo barulho de pato, na verdade. Então, com um papel dobrado, certo? Uma tesoura e um lápis de cor preto, a gente vai resolver esse probleminha. Pessoal, você pega o papel. Primeiro você vai ter que detectar qual é a entradazinha que tá rangendo. A minha, no caso, é essa aqui. Geralmente é essa, que é bem na dobra, né? Quando a gente anda e faz assim, ó. Aí o barulho, ó. Não sei se vocês ouviram. Então, um papel dobrado, você empurra bem, certo? Deixa eu colocar mais força aqui. E aí, mais um pouquinho para não ficar exposto, tá vendo? E o hidrocor preto mais pra disfarçar. Tá vendo, pessoal? Pra tirar aquele branco do papel e dar uma disfarçada mais. E aí, é isso.